Bom dia, bom dia. Bom dia. Tudo bom? Bem. Trabalhando domingo, hein? É. Turminha que gosta. Nossa, cara. Depois de umas arepas, né, Chico? Depois de umas arepas deliciosas. Que isso aí, Orlando? Nós estamos queimando as tábuas para fazer a tabeira da casa. Vocês estão queimando por dentro? É. Vai para preservação? Ela dura mais tempo, né? E tem um fator estético também. Ah, acho que fica muito bonito. Manchada de... Ela fica um carvão. Sei. Né? Então, esse aqui é bem, bastante usado no Japão, né? Eles fazem o que chama sugiban. Aí nós pegamos as três tábuas, né? Fazemos um triângulo, amarramos com arame. Esse daqui é um processo que, assim, é legal fazer, mas com muito cuidado, assim, porque essa fumaça aqui em cima... Se soltar, se tiver alguma. Opa! Se tiver alguma. Algum vento muito predominante assim, né? Porque é tóxica essa fumaça? Não, tipo, tem fogo, né? Então se você estiver fazendo isso daqui no lugar. Ah, tá. Tomar cuidado, tá. Né, um balde com água próximo. Tá certo. Se você jogar essas tábuas aqui, elas param de queimar assim. Isso é a tabeira que você fala, que é a testeira? Que a gente chama isso. Testeira aqui? Isso. Ah, tá. Gente, a casa tá quase pronta, olha só. Quase. Tá, vamos tirar ela, ó. Vamos tirar ela aqui. Vamos ver que cara que vai ficar isso. Deixa eu ver se ficou com cara mesmo. Se ficou com cara do que tem que ficar, né? Isso. Se queimou o quê? Papel? É papelão, isso. Ou de... Ah, papelão mesmo. Em cima não pegou bem, né? É, agora se faz ao contrário, né? Isso. Abriu ou não? Cara, vamos fazer o contrário também, né? É, porque eu quero que ela queime bem e só queimou aquela frente lá. E aí a parte que fica queimada fica pra fora. Isso. Ó, vou colocar ela pra cá, ó. É porque esse daqui dá pra fazer com o maçarico, sabe, Chico? Sei. Só que nós vamos queimar umas 30. Pra queimar uma, dá mais de uma hora. Na hora que eu cheguei, eu vi a fumaça, eu pensei que vocês estavam fazendo almoço. Ah, opa. Como que você chamou essa técnica, Orlando? Esse daqui, em japonês, chama sugiban. Sugiban. Né? Eles fazem isso tradicionalmente, tipo com um ferro de passar roupa, numa temperatura muito específica, e passa na madeira. É uma arte, né? Esse daqui que eu tô fazendo é tipo uma adaptação. Não é sugiban, né? Assim, tradicional, mas a intenção é essa. Tá bom. Dá pra escutar, parece que tem um maçarico lá dentro. Então, esse daqui é o efeito do fogão-foguete, ó. Ah, se abrir um pouquinho aqui, ó. Aumenta o fluxo do ar. Nossa, que interessante. É um fogão. É que tem um pouco de cuidado, às vezes sai por aqui, né, pelas bordas. E essa adaptação é da sua cabeça, não? Não, essa adaptação foi o Paulo, um companheiro meu que trabalhou comigo um tempo. E ele é descendente de japonês, super interessado também em todas as artes japonesas. E eu joguei essa ideia pra ele, olha, vamos fazer o sugiban numa testeira. E ele pesquisou e achou esse jeito que aqui. Que legal. Super legal. Né, poupa bastante, né, quando... É. Ó, abre um pouquinho o fluxo. Tá,
Essa aqui foi a primeira, não ficou com o resultado que você esperava, que a gente quer. Mas as primeiras são assim. É. Né? Então aqui faltou, foi mais papelão, né? No meio. Essas tábuas ainda dá para recuperar. A gente vem agora sim com o maçarico aqui e mas, fica muito mais rápido. Mas você tem maçarico? Eu tenho. Ah, tá. Tá, mas não vai, a gente não vai fazer isso hoje. Tá. Mas eu tenho. Então, ó, o efeito que a gente quer, esse daqui tá muito carvão, né? E esse tá o certo aí. Esse aqui tá o certo. É. Né? Esse aqui, o que nós procura. Então, esse aqui faz com que essas tábuas de pinos durem muito mais tempo. Né? A gente banha elas depois com óleo queimado e elas ficam no... Ah, então não vai aparecer o desenho, né? Porque... Aparece. É, com óleo queimado? Aparece, mesmo. Não, tranquilo. O óleo queimado vai estar por aqui por cima, mas ele não termina de... Ele não tira nem a cor, nem a textura, tá. Nada. Fica bem legal. Belezinha. Né? E, tipo, é uma das formas da gente utilizar a tábua de pinos. Né? Fica bem legal. Aqui o pessoal me ensinou, assim, para enfiar um pau no chão, se você carbonizar essa parte que vai ficar enterrada, ela vai durar muito mais. Com certeza. E tem esse jeito, mas você já viu com as garrafas PET, que é tipo... Você coloca a garrafa PET no pé, né, do poste, passa o maçarico, né, e ele plastifica a garrafa PET de uma forma que não tem oxigênio, não entra nada. Sei. Se você fizer isolante mesmo, daí. Sim. E dá para enterrar. As pessoas fazem isso aí com bambu, né, para fazer cerca elétrica. Uh-huh. Aí utiliza a garrafinha, como é que chama? A tampinha. Da garrafa PET e usa ela como isolante. Que interessante. É muito interessante. Legal. Bom, essa daqui é uma das... Você vai deixar aí? Né, a gente vai ter que fazer isso hoje, né? Tá. Porque nós estamos já na fase do telhado. Pois é, foi por isso que você chamou eu aqui, né? Isso mesmo. O que você vai mostrar para nós? Cara, vamos aqui, ó. Bom, quando você chegou, você viu as paredes, né, Chico? A última vez que eu vim aqui, tava subindo as paredes, tava numa altura ainda de 2 metros no máximo, né? Então, a gente deu uma pausa, né? Porque faltaram os materiais. E retomamos que há uma semana, mais ou menos, né? E estamos terminando o telhado, né? Então... Você já fez o forro, é isso? Sim. Utilizamos umas tábuas de eucalipto, uhum. De 3 centímetros, né? Vamos fazer o telhado verde leve, né? Aquele que vai ser com boldinho? Com boldinho, isso mesmo. É um telhado super legal, né? A gente tá pensando todas as fases, assim, pra casa ter a maior iluminação. Dá uma olhada aqui, Chico, nesse daqui, ó. Então, deixa eu falar pra você. Lá fora tá quente, aqui dentro já tá fresquinho. Com certeza. E a casa nem tá pronta ainda, né? Cara, tem uma coisa nas casas de Kobe, que o calor que for lá fora, o calor que for, sempre tá... Muito agradável internamente. Também olha quanto tem a parede, quase 45 centímetros. 40 centímetros. 40 centímetros. Sem reboco. Sem reboco. É, o reboco vai dar 43, 44 centímetros. Legal. Então, esse daqui é uma claraboia que a gente está colocando, né? A gente vai iluminação. Botar um vidro. Isso, uma iluminação, né? Porque esse daqui é muito interessante, né? 1 metro quadrado de claraboia, de janelas no telhado, equivale a 16 metros quadrados de janelas. Por exemplo, se você ver agora, nenhuma janela está... quase nenhuma, né? Só um pedacinho aqui está irradiando luz. Mas olha aqui, ó, toda a luz que entra diretamente na casa. E isso aqui é uma coisa legal para quem está planejando, é tentar não colocar essas claraboias na fachada norte. Porque no nosso... É, tem que botar na sul para pegar a luz do inverno e o calor também, né? Indiretamente. Porque se ela tiver diretamente, você faz aí... É um forno, né? Tem umas casas muito chatas, às vezes, né? Tipo, meio-dia você não consegue comer, né? Porque botaram aquelas claraboias, botaram aquelas telhas transparentes bem no meio da casa, onde bate o maior sol... Então tem uns lugares que você não consegue nem estar certas horas. Esse aqui evita tudo isso. Então nós, como esse daqui é um escritório, né, para Tiziane, né, ela precisa de boa iluminação,
né? Então esse daqui vai proporcionar para ela uma iluminação durante... Então você está falando o contrário do que eu pensei. Então você está botando na face sul para não pegar direto. Correto. Porque se pegar direto, vai ter momentos que vai ficar muito quente e muito claro. Correto. Tá. E isso daí é muito legal porque, tipo, você consegue ter luz o ano inteiro, né? O ano inteiro. Esse daqui é uma das formas mais simples, né, de você obter luz, né, de forma indireta. Então o telhado já está saindo. Queria te mostrar esse daqui. O Alê está vindo aí, né, para mostrar também. O Alê é o proprietário da casa. Ah, ele vai querer filmar também? Ele tá. Não, é que nós viemos hoje para trabalhar esse daqui. Uhum. Que esse aqui é a... A geladeira natural. A refresqueira natural. Refresqueira. Refresqueira. Esse daqui está pensado para a fachada sul, né? Essa refresqueira é uma coisa muito simples, né? É basicamente uma caixa de madeira. Que procurem que não seja tratada por autoclave, né? Porque vai ter alimentos, né? Que vai estar forrada tudo em barro. Tudo isso daqui vai estar forrado em barro. E aqui ela vai ter umas cerâmicas. Sabe, uns azulejos? O azulejo baixa muito a temperatura interna. Isso daqui faz com que você tenha vegetais por durante 15, 20 dias, etc. Que temperatura que você cara, tem aqui, dados técnicos? Olha, eu sei que com uma refresqueira, porque tem várias formas de fazer refresqueira. Tem uma refresqueira que a gente faz enterrando uns canos por embaixo da terra, colocando ela num lugar, um lugar mais fresco, né, da propriedade. Tipo assim, ela tem que ter uma inclinação, né? E você tem que ter um extrator de calor, um ventilador. Ventilador. E um filtro, né? Porque por aí vão entrar outras coisas, né? Você tem que fazer filtros, etc. Você pode baixar até 6 graus de temperatura. Em relação à temperatura ambiente. Sim. E já por natureza, essas paredes são muito frescas, né? Muito frescas. E você fez ela saindo para fora também ali para ficar mais isolada ainda. Correto. Então, tipo assim, a gente consegue baixar 4, 5 graus interno, que é bastante, né? Porque quando a gente pensa em preservação de alimentos, é a extração de umidade e calor. Então, esse daqui é uma refresqueira simples, né? Mas a gente tem como fazer ela um pouquinho mais complexa, com um cano, com uma chaminé saindo para fora do telhado, para extrair todo o calor, e uma entrada de ar frio. Sim, o ar frio entra por baixo e o quente sai por cima. Isso. Eu morei 3 anos com uma, sem eletricidade. Assim, quando a gente estava sem eletricidade, a única forma de preservação de... A única não, uma das que a gente tinha era a refresqueira dos vegetais. Porque quem tem horta, ela não precisa muito da geladeira, né? Porque a geladeira é a terra. Você vai comendo, vai usando. Mas quem não precisa armazenar, então que isso. Seja ali, né? Às vezes você quer esfriar um vinho, uma cerveja, alguma Sim, coisa. Sim, essa né? daqui não seria... Não, mas para ficar um pouco mais frio Sim, do que o ambiente, com né? Com certeza. Esse daqui para água é excelente. Para água, então, claro. Baixa muito a temperatura da água. Né? Legal. Então, nós temos essa refresqueira, né? Que nós começamos. Nós fizemos esse daqui também, Chico. Eu queria te mostrar esse encaixe que nós fizemos da madeira sobre a pedra. Ah, eu já tinha filmado isso aí. Porque eu achei interessante. Né? Esse daqui é um poste que está em cima da madeira. Né? Uhum. Ele está só sobre a madeira, né? Ele tem... Quer dizer, não tem um pino aí, nada que tem fica... Tem um pino. Tem um pino central aí. Tem um pino central. Né? Mas esse daqui a gente tem visto bastante coisa de carpintaria japonesa, né? A gente foi para Mogi esses dias aí. E, nossa, fiquei muito inspirado com a casa, o casarão do chá. Mas peraí, como que esse pino entra na pedra? Vocês furaram? Sofura e copia o formato da pedra, né? Para apoiar o máximo de madeira. Para apoiar o máximo de madeira. Tá. Né? Então, essa daqui foi uma das coisas também legais que a gente fez nesse transcurso. Isso é interessante, né? Porque acaba não ficando com umidade aí, né? Toda vez que a água entrar aí, ela vai evaporar, vai sair. Lá embaixo nós colocamos piche também, né? Pra não ter esse problema. E vamos fazer um assentamento aqui também pra fazer um rejunte, né? Nessa área. Né? Então nós conseguimos isso daqui. Você quer dar uma olhada no telhado aí? Quero. Eu queria perguntar pra você a inclinação desse telhado, né? Sim. Ela tá com quanto aí? Tá com 10%. Eu ia falar 10%. O telhado verde é... O mínimo, né, que a gente faz é 5%. E 10% é uma proporção legal.
porque... Porque a água tem que escorrer, né? Tem que escorrer, mas não muito rápido, porque se você fizer um telhado muito inclinado... A água não para para alimentar, molhar as plantas. E erosiona. Ah, erosiona. E você fica lá claro. Em cima, na cumieira, sem nada. Tá certo. Então... Você ia mostrar? Sim, vamos lá. Ah, então, aqui, isso é interessante aqui também, em cima nas janelas, né? Você tem que colocar uma madeira para apoiar um pouco da terra, né? Correto. Esse daqui é o que nós chamamos de dintel, né? É, ele serve como uma cinta de amarração, né? Ah, a casa inteira está amarrada com, né, esse de dintel. De cima para baixo, isso. E esse espaço que está entre o forro e essa terra? Nós estamos pensando em colocar vidros. Aí, ou preencher de terra. Ah, vocês ainda não decidiram, por não, isso que tá aberto. Sim, deixamos aí. Legal. Então, antes de subir pro telhado, né, eu queria apresentar o Ale aqui, né? Chega aí, Ale. Ficou massa. Fica na sombra aí, Ale. É, o Ale e a Tiziane, né, eles são... Proprietários. Pais da casa aqui, né, os proprietários. Nós estamos fazendo... Filhos, você que é o pai. Não, tô ajudando. E ele tá fazendo a refresqueira, né? Ele que tá fazendo. E, né, eu queria mostrar alguma coisa com ele aqui, né? Você quer mostrar junto com Sim. ele agora? É, porque a gente ia revocar com barro. Tá, né? Então vamos lá. Eu só vou pedir pro Sobral dar uma paradinha nesse aqui. Tá. Ó, Sobra. Oi. Vamos ajudar aqui na refresqueira, brother? É porque o barulho do... O barulho vai ficar muito alto. Só um segundo aí, brother. Desculpa aí. E eu ainda esqueci a câmera, só trouxe o celular. Opa! E aí, Ale, tá feliz com a casa? Nossa, tá maravilhoso. Agora tá dando pra sentir já, né? É muito diferente quando põe o telhado e quando as paredes também fecham as janelas ali, né? É. Nossa, já dá pra ver. É, agora você já dá pra morar aqui embaixo, né? Porra, eu falei isso hoje. É. Vem. Já dá vontade de vir pra cá? Dá, nossa. A gente tem vindo aí, final de tarde, faz uma fogueira e tal. Que legal. Curte um pouquinho o espaço. Ah, então sobrou uma parte pra explicar da refresqueira. Então, com o Alê, né? O Alê não tá aí agora. A intenção é assim, tem sido muito legal, porque tanto ele quanto a Tiziane estão participando também da casa e vão entrar ainda mais com os rebocos, né? Então, acho que é legal, o proprietário da casa tem que participar da construção, Sim. né? Até para poder sentir, falar assim, puxa claro. Vida, não dá para ser um pouco diferente e tal, Sim, né? Sim, botar a cara, né? E nós estamos fazendo essa refresqueira agora, né? Mas vai rolar um curso aqui também, né, Ale? Dia 1º de maio? A gente vai rolar um curso de rebocos naturais. Ah, é o da Marcela? Isso. Da Marcela. Mas ele pode fazer propaganda já aqui, então? É, eu acho que pode. Né? Tá, eu acho... Não, porque... ela me pediu pra eu ir na casa dela essa semana tá. Pra falar, então vamos reforçar, né? Então, porque essa refresqueira vai ser finalizada... No curso. No curso, porque vai ter um acabamento... Tadelac. De cal, isso. Ah. Ou Tadelac ou um reboco de cal. Vocês, né, ainda não sabem, tá? Ainda não sabemos, mas a ideia é botar a Marcela também aqui. E essa estrutura vai ser fechada dia 1º de maio, né? Num curso que vai rolar aqui. Né? Aí qualquer informação também tá no meu Instagram lá. Tá no seu Instagram também então. Vendo... Família de Terra. E o seu, qual que é, Ale? Ale Lopes, JGD. Ale Lopes, JGD. Isso. Ok. Então, o que nós vamos fazer inicialmente aqui é cobrir... Vamos botar uns arame aqui, Ale? Rapidinho, uhum. Só pra... Então, vocês estão vendo aqui que aqui tem uns... Tem uns pregos, né? Com arame. E com arame. Pode... Isso daí é porque o barro, ele não adere na madeira. Sim. Então, se eu colocar ela aqui assim, ela cai. Ela vai cair. Tá? Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos rebocar essa área. Vamos rebocar essa área e depois nós vamos fazer um pau a pique aqui. Né? Depois vai vir um revestimento lá de cal, né? Que é bem provável sair no curso da Marcela, né? Terminar toda essa área. E a colocação depois dos azulejos. Uhum. Tá? Então, esse curso vai ser quantos dias? São 3, né, Ale? Mas tem alojamento aqui para as pessoas? Elas trazem barraca? Como é que faz? Tem os dois. Dá pra tem as duas opções. Na barraca. Inclui aí a refeição ou não? Inclui alimentação. Alimentação vegetariana. Vegetariana. Ok, importante esses detalhes, né? É, importante.
Você chegou a falar da refresqueira? Pra que serve? Chegou, falou, já explicou. Não, mas se quiser também aí... A gente pirou, né? Porque 90% da nossa geladeira são legumes, frutas e verduras. Coisas que não precisa ficar na geladeira, vai ser eletricidade. Às vezes até com muito frio eles acabam estragando, porque queima, né? Todas as folhas ficam meio xoxas e tal. Aí quando o Orlando falou sobre a refresqueira, a gente pirou, né? Perfeito. Pô, é super... É, um meio termo legal. Exato. Não pega esse calor. É, porque para frutas e verduras... não é necessariamente geladeira, né? É. Porque a gente precisa de um lugar mais fresco, né? Que elas consigam eliminar o vapor, né? E fazer transferência de calor. Esse aqui funciona muito bem. Muito bem. É bem posicionada, ela funciona muito bem. Orlando, ela tá bem na fachada sul. Essa massa é? Essa massa é um Kobe curtido. Esse aqui tem uma semana. Né? Esse daqui é uma massa ótima para rebocos. Ela curte e ela... Cara, eu não tenho base científica para falar isso, né? Mas é quase que a mesma coisa que faz o estômago da vaca. Entendeu? Parece que ela fermenta lá dentro, sabe? Inclusive dá um cheiro de esterco. E parece que a massa fica muito mais liguenta. Sabe? Tem muita liga. Uhum. Parece que dá uma liga. Não, só o barulho que tá fazendo, eu já tô sentindo que é diferente. Não, é. E faz. É. Porque parece que todos os elementos se unem. Uhum. Muito melhor do que você usar essa massa no mesmo dia. É, tá curtida, né? Tá de alguma curtida. Maneira, aconteceu alguma reação aí. E os antigos, né? Tem muitas pessoas que fazem o barro de um dia para uma semana, sabe? Deixa uma semana. No Japão, tem pessoas que deixam isso daqui um ano. Curtindo. Metodologia, né? Então, paciência oriental. Né, esse daqui nós estamos fazendo com o Alê, então eu vou passar uma instrução e o Alê continua. Tá? Então, aqui, Alê, é o seguinte. O negócio é a gente ter um piso como de uns 3 centímetros, tá? Uhum. Né? E essa massa do Kobe aí é a mesma que você usou na parede? Para tudo. É a massa que a gente usa para o reboco grosso. É basicamente bem parecida com a do Kobe. Né? E a mesma. Porque nessa camada o que a gente precisa é dureza. Ficar dura, sabe? Aguentar pancada, sei lá. Então ela tem areia, tem palha e barro. Uhum. Nas proporções de 1 de terra para 2 de areia. E a mesma quantidade em palha picada de uns 15 centímetros. Então, ó, a ideia aqui é vir uns 3 centímetros aqui, ó. E esse aqui vai secar, né? E quando secar, a gente tem o acabamento com cal. Que vai ser feito no curso. Que vai ser feito no curso, né, da Marcela. Né? Vai estar bem massa, né? Eu vou estar por aqui também, a Marcela que vai dar o curso, mas eu, para quem quiser conhecer também o trabalho e trocar uma ideia, eu vou estar um dia aí do curso. Legal. Vou tentar estar aqui, né, para dar uma força. É, não sei se pode ler muito legal abrir para outras coisas, porque é só para o pessoal do curso, só, né? Só para o pessoal do curso. Senão vai dar bagunça, hein? Sim. Gente, eu tô me sentindo nas cavernas aqui. Mas dá uma sensação mesmo, dá, né? Dá sim. De a gente tá dentro de uma coisa mais antiga. Muito mesmo. Primário, é. Primitivo. Total. Esse acabamento eu também acho muito legal, Orlando, tá vendo? Ó? Sim. É bonito isso, né? Nossa, é assim, um jeito de preservar essa coisa de aparecer a palha, né? Olha, tem umas casas que o Biscuit fez, eu acho que ficou isso. É, ele fez ele deixou com, como chama, com vidro. Achei muito interessante. Ah, é verdade, bota um vidro aí em cima. Uma testemunha, né? É. Eu acho massa isso, né? Pra mostrar o miolo principal. É. E o legal, Chico, é que, tipo assim, em logística, assim, você consegue, por exemplo, levantar todas essas paredes com fundação em 4 semanas, né? Consegue levantar com uma betoneira também, né? Tipo, né? Nessa logística. Quantas pessoas? Ah, 3 pessoas trabalhando. 3 pessoas. Né? Esse daí é uma das coisas legais do Kobe, eu acho. Assim, porque o Kobe, ele é uma técnica que ela vai com relação ao que você pode.
Ele não força ninguém, assim, a botar mais peso do que pode, nada. Você pode fazer desde umas bolinhas, assim, sabe? Pra você fazer sua própria casa, até um balde de 20 litros, tá. Até um balde de 10. Ou seja, pode ser trabalho de formiguinha. Tranquilo, tranquilo. É, que eu gosto disso. Sim, eu também. No dia que eu tô com mais disposição, correto. Eu carrego mais peso, né? E o cobre é muito tendência, entendeu? Muito natural nesse aspecto, assim. E qualquer um pode fazer. É uma coisa que não requer nenhuma especialização, de você falar, olha, preciso, lógico, precisa uma educação, né, para saber utilizar bem as medidas, não errar nas proporções, mas como você pode ver, assim, ela sustenta o peso de uma casa, assim, tranquilamente. É. Né, tá bem... Com sobra, né? Tá com sobra, é. Né, porque são 40 centímetros de parede, assim, então estruturalmente, assim, é tranquilo, entendeu? Uma casa de um andar... Né? Tranquilamente. E, né? E Orlando, vocês agora fizeram esse forro já, né? Com os sarrafões de eucalipto. Sim. Vocês vão colocar a telha por cima, qual vai ser? Não vai ser telha, né? Vai ser... Ah, é verdade. Verde. É, vai ser o telhado verde. A gente usa... Madeirite? Não, esse daqui é a tábua de eucalipto de 15 centímetros, né? Por 3 centímetros de espessura. Então, agora em cima vai aquela lona? Em cima, o próximo passo é colocar manta. Papelão. Papelão. É, papelão para a gente poder caminhar em cima, né? E não rasgar a lona. Então, esse papelão vai homogeneizar, digamos assim, o telhado. Ah, porque a lona... Pera aí um pouquinho, a lona já tá lá? Não, ainda não. Mas então... Nós vamos subir agora, você vai ver. A lona vocês vão botar agora? Não, a lona nós vamos botar semana que semana vem. Semana que vem. Isso. Nós botamos só as madeiras. Então, você bota a lona e depois o papelão? O papelão antes, depois a lona e depois o papelão de novo. O papelão antes para dar uma... Ah, para não ficar direto no, na madeira para não rasgar. Isso. Entendi. Então, vem papelão, lona, papelão, palha e depois nós plantamos boldos no vaso. Né? Eu vou te chamar também quando a gente... Tá bom. É, mas se quem quiser acompanhar, eu não vou estar tudo aqui, tem no seu Instagram, vai ter. No meu Instagram e no meu canal, né? No seu canal, Orlando Família de Terra, tá, tem isso aí também lá. Nós estamos passando passo a passo, todos os dias, assim, da obra. Né? O Sobral também tá dando uma força aqui, né? Que tá filmando. É, tá ah, o Sobral que tá filmando? É, o Sobral... Sobrou pra ele. Não, o Sobral é o nosso... Cameraman. Ah, o diretor de arte. Cameraman, diretor de arte. O cara tem um olhar artístico aí, um bom carpinteiro também. Então é isso, Chico. Ó, as novidades da casa, né? João de Barro, esse daqui, né? E tem muitas pessoas perguntando, né? Sobre dimensionamentos, sobre... É a questão estrutural. Eu tô botando tudo isso daí no meu canal. Tô botando quantos centímetros para botar os caibros, sabe? Quem tiver dúvida sobre vigas... Vai no seu canal e pergunta. Tá tudo aí, né? Quem quiser perguntar... Isso aí. Então hoje eu não vou ficar perguntando. Vocês vão lá no canal do Orlando e perguntam para ele lá. É, mas tipo, a gente tá fazendo tudo baixo norma técnica, sabe? Tipo, dimensionamento de caibro, espaçamentos, né? Quantidade de pregos, etc. Tá tudo... Maravilha. Tá tudo aí. E o aprendiz tá fazendo direitinho aí, Orlando? Tá indo torto, bem, né? Então, ó, tem só uns buraquinhos aqui, mas como a massa tá muito molhada, assim, você pode esperar um pouco, né? Uhum. Pra depois vir e passar. Porque não adianta, né? A massa, quando tá muito molhada, você faz assim... Né? E forma umas cavidades. Uhum. Né? Então, deixa eu esperar. E não é legal tirar no acabamento isso, né? Porque senão fica desigual também, né? No acabamento você fala como? É, porque depois a Marcela vai vir aí com uma camada de alguma coisa, sim, né? Sim, sim. Então, sim, a ideia é essa, né? Deixar o mais planinho possível aí. Isso. Então, essa primeira é só para cobrir essa área, né? Ali, se você quiser, agora você agora pode aqui em cima eu quero ver. Essa parte de cima, né, que pode vir mais seca. E de cabeça para baixo você vai você fazer, né, Orlando? Sim. nós vamos ver se o aprendiz... Tira na hora. Posso filmar? Pode. Então eu quero ver você tem fazer... Tem que ficar com o rosto aqui ainda. É. Ver. Deixa eu ver. Vamos ver. Essa primeira é assim. Tava muito molhado, acho. Não, e ela tem que... Ela vai... como é que é? Nós vamos passar uma primeira, e que são as primeiras que vão começar a segurar as outras. É. Entendeu? Então não é de primeira que vai grudar. Não.
Eu tô ficando bem barreado já aqui. Você vai ter que passar uma camada, esperar isso. Secar. Isso, ó. Ela gruda, gruda bem. Só... Vai ter que esperar, é. Então você vai passando uma aqui, ó. O ideal é vir primeiro por cima, né? Porque por cima vai começar a sair o barro. Por cima vaza, e depois é só fazer o acabamento. Tá, é. Então... Tem umas coisas que dá pra fazer com colher de pedreiro e tem outras que a mão... Ninguém ganha da mão, meu cara. Pois é, eu também gosto muito de trabalhar com a mão. Então, essa ferramenta é incrível, hein? Também adaptação de milhões de anos. Ó! Lá fora a geladeira tem uma saliência, né? Aqui desse lado não. Não? Não. Do outro lado nós deixamos para lavanderia. O que você tá vendo lá do outro lado? Ah, tá. Não é uma saliência ali. Não, nós só cortamos a metade da parede. Aí foi ela só... poderia ir até o fundo. Para isolar um pouco mais. Sim, mas no fundo a gente utilizou para lavanderia. Tá. Né, para não perder esse espaço. É, o que vai dar um isolamento também, porque vai ter um cômodo ali, né? Sim. Bom, então acho que eu vou pegar umas cenas lá de cima. Então, Orlando e Ale, muito obrigado. Obrigado. O filme terminou, né? Então, até o próximo episódio. É isso aí. Casa de Kobe. Obrigado, hein, Chico? Obrigado, vocês. Sobral não apareceu, Sobral? Cadê o Sobral? Disseram que você que é o diretor de arte aí dos vídeos da Família de Terra, é isso mesmo? Nossa, essa obra aí a gente conseguiu ter uma parceria muito legal, eu, Orlando e o Tol, né? Uhum. Então a gente vai fazendo e ajudando um com o que a gente pode, né? Que a gente vai sempre cobrindo o outro, né? E essa parceria de trabalhar junto assim é o que eu mais gosto, que eu já pratico alguns anos da minha vida. Então você descobriu um talento que estava dormindo? É, aí a gente vai aprendendo todo dia, né, Chico? Isso aqui, a vida é um aprendizado, todo dia a gente aprende mais uma coisinha, né? Legal. E vamos trocando um com o outro. É assim. Prazer que é. Aí também ter vindo, obrigado. Falou. Meu. Orlando, você queria falar alguma coisa ou acabou? Cara, não, só quero agradecer mais uma vez, Chico, aí, pela força aí. Eu que agradeço, cara, nossa, eu e todo mundo que tá assistindo, cara, que tá aprendendo um monte aqui, né? Cara, nós estamos bombando, cara. Cara, tá dando super certo, a nossa informação tá passando pra mais pessoas. Ótimo. Nosso canal de YouTube aí tá sendo bem legal, assim, porque a gente tá conseguindo responder e trabalhar diretamente com as pessoas também. Beleza, então os links vai estar todos na descrição do vídeo aqui embaixo, moçada. Isso mesmo. Inscreva-se e acompanhe a aventura da Família de Terra. É nóis. E pra próxima já vai ter o telhado aí. Legal. Beleza?